Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu trouxe para vocês essas lindas flores. São flores gigantes que vão fazer parte de um caminho de mesa. É um trilho de mesa que vai ser mais ou menos 1,40 m, certinho? À medida que elas ficaram, ó, cada uma delas, de ponta a ponta, aqui, ó, foi de 50 centímetros. Então, 50 centímetros de largura vai ser o meu caminho, tá? A base do meu caminho de mesa. Certinho? Vou falar pra vocês também por qual canal eu fiz essas flores lá mais pra frente no vídeo, tá? Então, acompanhe até o final o vídeo. Certinho? E olha a parte de trás, como é que fica. Olha só, gente, já tá toda feito o acabamento. Ó, como é que fica. Essas folhas são as folhas degradê. Eu já tenho elas nos meus vídeos, ok? Aí essa aqui eu fiz, foca bem aqui, Gabriel. Ó, eu fiz com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreirinhas. Beleza? Porque lá no vídeo das meninas que eu fiz, elas fazem com 7, só que elas utilizam o barroco multicolor número 6. Então, eu vou fazer com o Duna número 4, ele é mais fininho, né? O Duna. Então, eu tenho que fazer mais carreirinhas. Beleza? Então, eu vou deixar pra vocês aí o link dela, só vocês... Aqui a parte, aqui ó, essa parte aqui inicial eu fiz com 17 correntinhas, 17 correntes e 9 carreirinhas, ok? Olha só como é que fica, bem acabadinha, coisa mais linda. Gente, eu amei essa flor. Aqui o miolinho dela eu fiz com o fio Trento. Eu comprei o fio de 200 gramas, o Trento. Eu sempre utilizava barroco decore, né? O decore luxo, que ele é peludinho também. O pelinho é diferente, ele é um pelo mais alongadinho, ó. E esse aqui é bem, ó, bem curtinho, ok? Muito lindo esse aqui também. E eu gostei de fazer. Então, fiz o miolinho, ó, o miolo das duas, com o Trento. Ainda sobrou esse aqui, ó. Mostra aqui o que sobrou, Bibi. Dá pra fazer mais os dois miolinhos. Aí, a parte das pétalas da rosa, da flor, né? Eu fiz com o vermelho 9153 barroco multicolor prêmio. Gente, tem que ser o prêmio, porque se não for o prêmio, ele fica uma cor opaca, fica, sabe, ele não fica esse brilhinho aqui, ó. E esse aqui é muito brilhoso mesmo, é lindo, fica lindo. Então, melhor vocês comprarem o prêmio, que vai dar uns, vai ficar show, certinho, gente. A parte da base eu vou fazer com o barroco número 6, tá? O Max Color. Todo 100% algodão. Olha só. Pelo que eu já vi nos vídeos das meninas que fizeram, vai ser 1,5 desse aqui de 452 metros. Vai ser 1,5 que eu vou utilizar. Outra coisa. O fio que eu utilizei, pessoal, para as folhas, foi o Duna, aqui, ó, 9536, tá? É o gramado. Ele é um fio muito brilhosinho, coisa mais linda. É algodão, 100% algodão, mas ele tem um alto brilho. Porque no vídeo anterior, eu falei que eu ia utilizar o multicolor 9536, só que teria que ser o prêmio, né? E eu comprei esse aqui, que ele é o normal mesmo. E aí ele não ficou... Ele ficou uma flor opaca. Olha só a diferença. Fica sem brilho, sem vida. Então, não vai ficar legal no teu trabalho. Olha só a diferença dessa pra essa. Olha a diferença. Então, se, quando vocês forem comprar, só uma dica. Vocês comprem, é mais caro, muito mais caro. Mas comprem o prêmio, tá? O Multicolor Prêmio. Tá bom? Só uma diquinha aqui. Então, é isso. E... eu fiz pelo canal da Maria José. Ela fez a flor girassol, florzinha girassol. Então, eu peguei o mesmo modelo
E aí fiz também, ó, as mesmas pétalas, fiz aqui o acabamentinho, ficaram 16 pétalas, duas carreiras, ó, com 16 pétalas. E o acabamentinho todo em pontinho caranguejo, olha só, coisa mais linda. Eu amei fazer, certinho? E a base do meu caminho de mesa, eu vou fazer, vou acompanhar pelo crochê da Nanda, tirar algumas partes por ela e a Vanessa marcando. Eu já olhei lá como é que faz a trancinha, coisa mais linda, fica show de bola. E aí depois eu trago aqui pra vocês. E eu quero ver com vocês também assim, o nome que eu posso dar para a minha mega flor, tá bom? Deixa aí nos comentários qual o nome que eu dou pra ela. Certinho? Então é isso. Esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Beijos.